Realizada durante 4 dias, a Operação Saturação contou com apoio dos policiais do CTA, Rotem e Força Tática. A Operação Saturação tem o objetivo de prevenir e reprimir práticas criminosas na região central do Maranhão. Essa etapa ela foi realizada na cidade de São Domingos e por lá a polícia apreendeu cerca de 7 motocicletas roubadas e 1 arma de fogo. Além disso, os policiais faziam a verificação se as pessoas abordadas tinham passagens pela polícia, conduziam os veículos suspeitos e as pessoas sob o estado de embriaguez ou uso de entorpecentes, bem como qualquer outro atentatório à vida ou patrimônio da sociedade. Nós fizemos aí a Operação Saturação em São Domingos, né? Foi uma operação aí, começou na segunda, ela a princípio terminou no domingo, mas ela pode voltar a qualquer momento, né? Forma surpresa, né? Para que tenha mais efetividade, né? Então, nesses 4 dias de operações, de quinta a domingo, foram recuperados 7 veículos roubados, 7 motos, né? Foram ali no povoado Angical, né? No deslocamento para São Domingos, onde a guarnição estava indo também, ela fez uma abordagem em um bar e encontrou também mais uma moto roubada e 2 armas de fogo, né? Uma espingarda e uma garrucha. Todo o material apreendido está à disposição dos legítimos proprietários da delegacia de São Domingos do Maranhão. Já o homem apreendido com a arma de fogo também foi conduzido para a delegacia de São Domingos e responderá por posse ilegal de armas. Os veículos eles ficaram em São Domingos até por questão de logística, né? E ficaram de ser trazidos, né, na manhã de hoje para Presidente Dutra, tá?